Vamos aqui então a testar o novo Stream Deck que já chegou. Então, Gabriel, estás a fazer o quê, querido? Ai, portanto, a ver estas, a pôr os... Os botões. E tu, Mini, estás aí a fazer, querido? Já está aqui o Stream Deck. Será que os nossos primeiros botões? Sim, senhor. Tu vai? É que assim o professor? Não. Está a tentar paciência com o André e o Gabriel. O Akim está aqui a ensinar o André e o Gabriel. A ensinar e a aprender, não é? A ensinar também, a aprender também. Sim, sim. Portanto, sábado de manhã, um sábado para melhorias de Lean aqui, testar coisas novas, automação aqui no escritório, tornar o nosso trabalho mais fácil. 5 estrelas. Aqui temos um brinquedo novo, mais uma ferramenta para nos ajudar a fazer o trabalho com mais facilidade e menos esforço. Pô, pessoal,